No risco que a gente tem hoje, com várias doenças, vários problemas de saúde. Atenção. Top de 5 segundos. Ouça agora mais um programa com a qualidade mais FM. As emoções do futebol e de todos os esportes a partir de agora na Mais FM e na TV Mais. Um programa completo para todos os públicos, do amador ao profissional. Sejam bem-vindos. A vibração e a emoção está no ar. Esporte Show, um show de bola.
Boa noite a todo mundo que nos acompanha pela Rádio Mais FM 106,1, para quem nos acompanha pela TV Mais em todas as plataformas digitais. Nós estamos no Facebook, no YouTube, no Twitter e também no Instagram. Estamos ao vivo pelo Facebook da nossa parceira, nossa co-irmã, a Iguá TV. Eu sou o Thiago Oliveira, esse é o Esporte Show, nós estamos no ar. E hoje, como estamos acostumados em toda segunda-feira, assim como também em toda sexta-feira, nós teremos essa grande... Como é que eu posso dizer, hein? Eu acho que esse grande monumento do esporte iguatuense, do esporte regional, o Esporte Show. Nós iremos levar para vocês todas as informações mais importantes de tudo que aconteceu durante a semana e traremos para vocês também uma grande entrevista com o grande Tony Alvarez. É o Tony que iniciou um movimento esportivo, um jornalismo esportivo aqui na Mais FM e vai bater um papo com a gente hoje, contando um pouco da sua trajetória, contando um pouco da sua caminhada na crônica esportiva da região Centro-Sul, na sua vida aí, na sua carreira na crônica esportiva. Mas antes de qualquer coisa, eu queria desejar boa noite ao meu amigo Carlos Ian. Obrigado, Carlos Ian, mais uma vez por estar aqui. O Carlos Ian é o responsável por levar o áudio, o vídeo e tudo que vocês acompanham de casa. O responsável por tudo é ele, viu? O técnico. Então, qualquer problema é com ele, Carlos Ian. Qualquer coisa, xinguem o Carlos Ian. Carlos Ian, vamos começar falando de NBA, coloca na tela, porque assim, o Esporte Show não fala só de futebol, eu quero falar agora de NBA, porque como nós dissemos aqui, né, nós tivemos jogos aí pela NBA nesse fim de semana e o Bucks venceu o Chicago Bulls, 119-95, lembrando que nós já estamos nos playoffs tanto da Conferência Leste quanto da Conferência Oeste. Então tá aí, o meu Chicago Bulls perdeu, torço muito pro Chicago Bulls. E temos mais jogo da NBA. Tá aí, o Warriors perdeu para a equipe do Nuggets, 126 pro Nuggets, 121 pro Warriors, derrota do Warriors aí na NBA. E vamos agora também falar de Hawks e Heat. Hawks 86 pontos, Heat 110, vitória dos Heat. E tá aí, então a gente fez aquele levantamento de tudo que aconteceu na NBA durante o fim de semana. E se a gente falou de NBA, vamos falar de NBB também. Porque olha, hoje nós estamos tendo aí um jogo, né? Já deve ter começado, entre Paulistano e Rio Claro, jogo da NBB. Então também precisamos valorizar o Basquete Brasil. Então tá aí, novo Basquete Brasil, Paulistano contra Rio Claro, válido pela NBB. Já que falamos de basquete, vamos agora falar de futebol e vamos falar de futebol francês, porque tá na telinha a Ligue 1, tá aí, campeonato francês, o Rennes perdeu para o Olympique de Marseille. Adivinha de quem foi o gol? Dele, Gerson, ex-Flamengo, 1-0 para o Olympique de Marseille. E olha, já na La Liga, o negócio tá ruim para o Barcelona. O Barcelona, depois de 60 anos, perde 3 partidas seguidas em casa. Então tá aí, Barcelona perdeu de 1-0 para o Rayo Vallecano na La Liga. 1-0 para o Rayo, crise no Barcelona, meus amigos. Crise no Barcelona. Já falamos de La Liga, vamos falar agora de Premier League. A melhor competição de futebol do planeta é ele, o campeonato inglês. Premier League tá na tela, o Chelsea venceu o West Ham por 1-0. E temos também o jogo entre Liverpool e Everton. O Liverpool venceu por 2-0. Esses são os jogos destaques da Premier League. Coloca na tela, meu amigo Carlos Ian, também os resultados do Campeonato Brasileiro desse fim de semana. Nós tivemos jogos no sábado e tivemos jogos no domingo. E eu gostei muito, cara, dessa arte, muito. Foi em comemoração ao Dia do Livro, então tá aí, ó. Vamos para os resultados. Eu gostei, foram bons resultados, porque o São Paulo empatando com o Red Bull Bragantino, ô Carlos Ian, não faz isso, cara. Então tá aí, ó. O Atlético Paranaense venceu a equipe do Flamengo lá na Arena da Baixada. O Red Bull Bragantino empatou com o São Paulo lá no Abi Abichedi, lá em Bragança Paulista.
O Palmeiras desceu a lenha no Corinthians, 3-0 dentro da Arena Barueri. O Fluminense perdeu pro Internacional de Porto Alegre lá no Maracanã. E o Atlético Mineiro empatou com o Coxa lá no Independência por 2-2. E os resultados de domingo já estão na tela para vocês. O Santos venceu o América Mineiro por 3-0 lá na Vila Belmiro. O Juventude perdeu para o Cuiabá lá no Alfredo Jaconi, 1-0 para o Cuiabá do nosso amigo Igor Carius. E o Atlético Goianiense empatou com o Botafogo lá no Antônio Ascioli. Carlos, e a pergunta que não quer calar: você viu o frango do goleiro do Botafogo? Pelo amor de Deus, o cara erra a saída de bola, dá uma quebrada muito feia, um tiro de meta muito feio. Na sobra, vamos lá, empurrando a bola para o fundo da rede. Gol do Botafogo, um peru, na verdade, gol contra o Botafogo, um peru do goleirão do Botafogo por baixo das pernas. Assim não, goleirão, assim não. Já que falamos de Campeonato Brasileiro Série A, agora nós iremos repercutir os resultados dos times cearenses na Série D do Campeonato Brasileiro. Coloca pra gente, Carlos Ian, tá na tela. O Pacajus venceu a equipe do Castanhal, 1-0 pro Pacajus lá dentro do estádio João Ronaldo, lá na cidade de Pacajus. Tivemos também o empate heróico do Crato frente ao América de Natal. Cara, que triste ver o América de Natal na Série D do Campeonato Brasileiro. Um dos clubes mais tradicionais do Nordeste jogando a Série D do Campeonato Brasileiro. Destaque, né, para essa partida foi do goleiro Preto, goleiro que fez grandes defesas e conseguiu fazer com que o Crato saísse com empate. Olha, agora nós estamos trazendo o Crato como uma pauta positiva. No finalzinho nós vamos conversar sobre o Crato. Não deu bom, viu? Não deu bom para a equipe do Crato. Vamos lá, Icasa e Afogados, coloca na tela, meu amigo Carlos Ian, porque o Icasa perdeu pro Afogados na segunda rodada da Série D do Campeonato Brasileiro. Então, na Série D, o único time cearense que não conseguiu arrancar nenhum pontozinho foi o Icasa, porque perdeu pro Afogados fora de casa. Agora vamos falar, é até estranho, né, falar que o Icasa perdeu fora de casa. Agora vamos falar de Série C do Campeonato Brasileiro, também repercutindo resultados dos times cearenses. Então tá aí, o Atlético Cearense perdeu para o Ferroviário lá dentro do Domingão no Horizonte. Viu o gol também, Carlosian? Um frangaço do Carlão. A bola foi recuada pro Carlão, o Carlão foi chutar a bola e furou. Foi tipo o Marcos tomava muito gol desse jeito no Palmeiras, viu? Então, a lá Marcos, o Carlão acabou furando, gol contra do Atlético Cearense para o Ferroviário. Então o Ferroviário venceu de 1-0, mas destaque da partida para o Carlão, que não fosse ele, teria sido de 5 para lá. Grande atuação do Carlão. E olha, mandar um abraço também para Maria Vieira, presidente do Atlético Cearense, já esteve aqui no Sport Show. Mandar um abraço para o Edson Carius, atacante do Ferroviário, que adivinha, já esteve aqui no Sport Show. Então é isso, olha como o Sport Show tem grandes entrevistas. Estamos falando de Série C de Campeonato Brasileiro, um duelo entre Atlético Cearense e Ferroviário, e os dois já tiveram personalidades aqui no nosso programa. Então coloca na tela, Floresta e Figueirense, como é que saiu? Tem curiosidade aí no Floresta Figueirense também, viu, Carlos Ian? E é com curiosidade com o Iguatu, sabe qual é? Eu te digo. Vamos lá, no Floresta nós temos o supervisor de futebol, o gerente de futebol, Raul Santos. E o Raul Santos foi o último gerente de futebol do Iguatu. E no Figueirense nós temos o zagueiro Luiz Fernando, que jogou pelo Iguatu também. Então, 0-0, Série C do Campeonato Brasileiro, Floresta e Figueirense, 0-0 no placar. E falamos de Série C, agora vamos falar de final do Campeonato Cearense, que, enfim, amigos, acreditem, aconteceu a final do Campeonato Cearense. Depois de 600 anos, enfim, acabou o Campeonato Cearense e deu 4-0 para a equipe do Fortaleza sobre o Calcaia. Dois gols de Iago Pikachu, um gol de Silvio Romero e o outro me falha a memória, mas está aí 4-0 a favor da equipe do Fortaleza sobre o Calcaia. Nós temos uma curiosidade depois disso, coloca pra gente, Carlos Ian. Tá aí, ó, pela segunda vez na história o Fortaleza conquista a Copa do Nordeste
e o Cearense no mesmo ano, tá? Então, lembrando que o Fortaleza é o único time cearense a conseguir esse feito. Ganhar por duas vezes, tanto a Copa do Nordeste, quanto o Campeonato Cearense. Então, tá aí destaque para o Leão, destaque para o Fortaleza. Depois disso, ainda tem mais destaque para a final do Campeonato Cearense, porque o vice-campeão estadual e campeão do interior, o Caucaia, entra para a história do futebol cearense. Thiago, por que que entra? Eu digo para vocês por que que entra. Olha, o Caucaia conseguiu desbancar uma hegemonia, né, que é a final entre Fortaleza e Ceará. Aproveitar para mandar um abraço pro Cícero Alves, tá aqui comentando, dizendo: Thiago, manda um alô pra galera do Carrapicho, um alô pra galera do Carrapicho, e tem gol do Carrapicho aqui hoje, viu? Vamos já passar a notinha do Carrapicho, e tem gol do Carrapicho hoje no Sport Show. Volta pra lá, Carlosinha, naquela foto lá do Caucaia, porque eu queria repercutir um negócio muito legal. Olha como é bacana. Esses dias nós estávamos transmitindo a Série C do Campeonato Cearense. E se vocês conseguirem perceber, ó, o primeiro, segundo, terceiro, quarto, o quinto em pé da esquerda para a direita é o Igor Jacaré. E ele estava jogando pelo time do Quixadá na Série C do Campeonato Brasileiro, e nós estávamos cobrindo os jogos do Quixadá e ele estava batendo um papo conosco, e tá aí, ó, na final do Campeonato Cearense. Assim como tem o Ceará, camisa número 20, tem o Guto, camisa número 8, já, o Ceará já teve passagem pelo Iguatu, o Guto já teve passagem pelo Fortaleza, é um cara mais experiente, então muito bacana, são peças que nós já conhecemos, sem contar o destaque para o goleiro Célio, um dos melhores goleiros da competição, fez um trabalho fora do normal aí no Campeonato Cearense. Inclusive, em suas redes sociais, o Célio foi parabenizado pelo Marcelo Boeck, goleiro do Fortaleza, e também pelo Mauro Iguatu, goleiro do Campinense. Então, tá com moral o goleirão Célio, parabenizado no seu Instagram, tanto pelo Marcelo Boeck quanto pelo Mauro Iguatu. Já que nós falamos da história que o Caucaia faz chegando à final do Campeonato Cearense, meus amigos, acreditem, a homologação do título do Fortaleza está impedida, tá? Olha, tá sendo adiada a homologação por conta do julgamento do TJD do Crato, que hoje foi excluído do Campeonato Cearense. O Crato teve pelo menos 4 resultados aí que estão sobre suspeita, né, de manipulação de resultados, inclusive um desses resultados é contra a equipe do Iguatu. Então, esses 4 jogos, eles não valerão, né, para o Campeonato Cearense. O Crato está fora do Campeonato Cearense, não contam os jogos do Crato, e assim, tem tanta água para rolar por debaixo dessa ponte ainda, e a gente só tem que esperar, porque não foi legal a situação do Crato, não está sendo legal, e eu não tenho dúvidas de que nós ainda escutaremos falar demais sobre essa situação. Lembrando que muitas equipes se interessam nesse resultado. Por quê? Surgiu-se a possibilidade dos jogos serem repetidos, né? Então, havia a possibilidade do Ceará chegar à semifinal, não perder para o Iguatu. Havia a possibilidade do Maracanã conseguir uma vaga para a Série D do Campeonato Brasileiro e não o Iguatu. Então, muita coisa pode acontecer. O Iguatu pode ser prejudicado por conta dessa decisão do TJD, mas torcemos para que não, torcemos para que o Iguatu continue livre, leve e solto nessa situação voltada aí para o Campeonato Cearense. Ô TJD, vamos agir com justiça, viu? Negócio não foi legal não aí do Crato. Então, agora que nós falamos, pautamos um pouco do Campeonato Cearense, vamos falar de quem foi o artilheiro, porque foi meu amigo, meu parceiro, já esteve aqui com a gente, Edson Cariús. O Edson Cariús foi o artilheiro do Campeonato Cearense 2022, com 9 gols. Então tá aí o atacante e capitão do Ferroviário, foi o artilheiro da competição, fez gol demais, merece demais, esse cheira gol, viu? Esse daí caiu no pé dele, a bola tá no fundo da rede, sem dúvida nenhuma. Edson Cariús, um dos maiores atacantes do momento no futebol cearense. Meu amigo Carlosinho, coloca na tela pra gente os maiores campeões estaduais. Porque assim, como está acabando agora, né, estão acabando os campeonatos estaduais, então, mais uma vez, é feito o ranking, e o ranking voltado aí
para os números de títulos, né? Então vamos começar aí, nós temos os 12 maiores campeões, então nós vamos começar do 12º para o primeiro campeão. Então tá aí, ó, o Grêmio tem 41 títulos, é campeão lá no Rio, o maior campeão do Rio Grande do Sul. O Sport tem 42, é o maior campeão do Pernambuco. O Nacional tem 43, é o maior campeão lá do Amazonas. Na verdade, o Grêmio não é o maior campeão do Rio Grande do Sul, viu? Porque agora vem o Internacional com 45 títulos. E é, sim, o Internacional, sim, é o maior campeão lá do Rio Grande do Sul, à frente da equipe do Grêmio. E o Fortaleza tem 45 títulos e se iguala ao número de títulos que tinha o Ceará. Como o Fortaleza ganhou esse título, chega também a 45 títulos, então empata aí com a equipe do Ceará. E olha, o Remo com 47 títulos é o segundo maior campeão do estado do Pará. O Atlético Mineiro com 47 títulos é o maior campeão lá de Minas Gerais. O Rio Branco com 48 títulos é o maior campeão lá do Acre. O Paysandu com 49 títulos é o maior campeão do Pará. E o Bahia com 49 títulos é o maior campeão do estado da Bahia. E o ABC com 57 títulos é o maior campeão do Rio Grande do Norte. Lembrando que o ABC é o maior campeão estadual pelo Brasil, tá? Juntando todos os clubes campeões estaduais, o ABC é o que tem mais título estadual e tá aí encabeçando essa lista de campeões estaduais. E olha, já que nós falamos dos campeões estaduais, quero dar uma moral para a equipe do Ceará. Coloca na tela o Alvinegro lá de Porangabuçu, joga amanhã pela Sul-Americana. Mandar um abraço para a galera da torcida amiga, a gente sempre tá roubando ali as artes da torcida amiga, do fute cearense, do show de esportes. Então essa galera que cede as artes pra gente, a gente fica muito agradecido. Mas vocês podem acompanhar aí na tela mais uma vez, o Ceará viajou até o Paraguai e vai enfrentar a equipe do União Caballero. Então, General Caballero, perdão. General Caballero recebe amanhã o Ceará lá no estádio Manuel Ferreira. O jogo será às 7h15 da noite e é emoção pro torcedor cearense, é emoção pro torcedor alvinegro. E vocês podem acompanhar esse jogo aí pelos canais alternativos, né? Canais pagos aí, que o Ceará com certeza fará uma grande partida. Tá fazendo história, viu, na Sul-Americana, sem dúvida nenhuma. Além de ser a primeira participação do Ceará em competições internacionais, ainda não perdeu, viu? Tem 2 jogos e 2 vitórias, fazendo um papel massa e importante o Ceará na Sul-Americana. Meu amigo Carlos Ian, eu acho que a gente falou sobre futebol internacional, futebol estadual, futebol nacional, e agora chegou o momento do Momento Atlético Unido. Coloca pra gente, tá aí o confronto do terceiro quadro, 2-0 pro Atlético Unido sobre a equipe dos Cajás. Então, hoje nós vamos fazer diferente, não vamos passar pro segundo quadro, vamos direto para os gols. Coloca pra mim o gol do Rayanderson, o primeiro gol do terceiro quadro, eu mesmo vou narrar. Tá aí, ó, cobrança de falta, bola parada e olha lá, tem até uma combinação, é jogada ensaiada, vai pra cobrança, Rayanderson, perna esquerda, a bola quica e tá no fundo da rede. Esse foi o primeiro gol do terceiro quadro e agora a gente vai acompanhar o gol do Jailan. Coloca pra gente na tela, gol do Jailan, tá aí, ó, foi tão rápido que pegou até o narrador. Coloca de novo, bola cruzada de cabeça, ele, Jailan, colocou a bola no fundo da rede. É 2-0 pro Atlético Unido no terceiro quadro. E o segundo quadro, como é que saiu? Coloca pra gente. Tá aí também vitória do Atlético Unido, 2-1 sobre a equipe do Cajás. Então, ó, os gols foram do Jailan e do Neto Araújo, tá? Então, 2-1 vitória pro Atlético Unido. Já na principal, coloca pra gente, Carlos Ian, 1-1, um jogaço, e o gol foi dele, Totó. O Totó, que é extremamente conhecido na região dos melhores atacantes, tá aí, ó, penalidade, Totó tomou distância, foi, partiu, bateu, perna direita, o goleiro até acertou o canto, mas sem chance. Tá bom pra vocês? Se tá bom, vai ficar melhor, porque nós temos o gol do Totó por outro ângulo. Tá aí, por trás da trave, cobrança do Totó, preparação do goleiro, partiu,
bateu e o goleiro escolhe o canto certo, mas não chega na bola. Totó coloca a bola no fundo da rede, colocando assim 1-1 no placar para o Atlético Unido. Acabou a crise no Atlético Unido. Valeu, meu amigo Vanderlei. Até que enfim, hein? Até que enfim conseguiu tirar o Atlético Unido da crise. E olha, o Atlético Unido joga no próximo jogo. Coloca pra gente aí, Carlosinha, com quem joga a equipe do Atlético Unido. Contra o Bragantino dos Firminos, meu time lá na cidade do Quixelô. Lembrando que o jogo vai ser lá no campo dos Firminos. E tá aí a agenda mensal do mês de maio do Atlético Unido. Dia 1º joga lá no Bragantino dos Firminos. No dia 8 joga lá no Tanque contra o Azulão do Tanque. No dia 15 vai lá para Lagoa Redonda contra o Palestra. No dia 22 recebe o Angelinho, acho que o Angelinho é lá de Acopiara, no Paranazão. E depois no dia 29, é isso? É isso, depois no dia 29 recebe a equipe do Gama, também lá no Paranazão. Então tá aí, esse foi o Momento Atlético Unido. Valeu, Carlosinha, obrigado, porque agora a gente vai falar sobre a equipe dos Cajás, do Carrapicho. Nós vamos falar da equipe do Carrapicho, porque o nosso amigo Cachaça fez hat-trick, entrou em contato com a gente e falou: Thiago, leia a notinha aí e coloca pra gente os gols que nós fizemos. Então vamos aí, olha, o Carrapicho recebeu as três equipes da Várzea Grande e obteve os seguintes resultados. No terceiro quadro, venceu por 2-0, gols de Matheus e gol do Cauã. No segundo quadro, venceu de 5-1, dois gols do Genilson, um gol do Rian, um gol do Luciano e um gol do Ferrugem. E na principal, venceu por 5-1, hat-trick do Cachaça, um gol do Ramon e um gol do Badeco. E a gente vai acompanhar agora 4 desses 5 gols que aconteceram lá na principal do Carrapicho. O Cachaça passou por 1, 2, 3, puxou para a perna direita e colocou no fundo da rede. Golaço do Cachaça. Depois nós temos uma bola sobrada, enfiada do lado esquerdo. Cachaça levou perna direita, colocou no fundo da rede. Tá aí 2-0 para a equipe do Carrapicho. Depois nós temos o gol do Ramon. Então vocês vão acompanhar aí o gol do Ramon, a bola sobrou, Ramon dominou, perna direita, girou dentro da área, bateu e colocou a bola no fundo da rede. E temos agora o gol do Badeco, bola sobrou, Badeco puxou, perna direita, só empurrou pro fundo da rede, 5-1 a favor da equipe do Carrapicho. Mandar um abraço pro Cachaça, pra todo mundo que nos acompanha lá no Carrapicho. Obrigado pela audiência, galera sempre assistindo a gente. Muito obrigado, fico extremamente feliz com a audiência de vocês. Carlosinha, coloca pra gente agora na tela a rodada desse fim de semana lá do Campeonato Municipal de Quixelô. Campeonato Quixeloense vai ter rodada, foi adiado, né, da semana passada, por conta... um jogo já havia sido adiado por conta da morte do atleta Van Van, do São Caetano, e depois, né, por conta da condição do gramado, jogos também, todos os jogos da semana foram adiados e foram passados para o próximo fim de semana. Então tá aí, ó. Tá, nós estamos acompanhando essas rodadas que serão do dia 7 de maio. Lagoa do Jatobá contra a Portuguesa do Antunico, Garrota contra Jax do Acampamento, Gaspar contra Lagoa Redonda e Antunico contra o Independiente de Cunhapoti. Jogos do dia 7 e também do dia 8 de maio. Valeu, Carlos Ian, tá aí, tá na tela. E os jogos que aconteceriam na semana passada, eles passaram para esse próximo fim de semana agora. Tudo mantido na maior normalidade e tranquilidade lá no Campeonato Quixeloense. Olha, a pedido do nosso amigo Éder Dávila, a gente vai colocar agora na tela um convite para vocês, né? A caravana da Fly Iguatu lá para o Castelão. Lembrando, ó, corre para garantir a sua vaga, porque 50% das vagas já foram preenchidas. O jogo vai ser Ceará e Flamengo no dia 15/5, tá? A saída é no dia 14, às 10 horas da noite. O ingresso não está incluso, tá? Mas a passagem custa R$100, passagem de ida e volta. E lembrando, tá? Eles aceitam cartão de crédito ou Pix. Então,
Quer ir na caravana da Fla Iguatu? É só entrar em contato com o número que tem aí, falar com o Éder ou com o Yuri e garanta sua vaga nesse grande jogo Ceará e Flamengo, Flamengo e Ceará, lá na Arena Castelão. Ô, meu amigo Carlos Ian, olha, nós acompanhamos nesse fim de semana um grande jogo lá na Copa Cariri e nós acompanhamos o gol de falta do Rafael. E eu queria que você colocasse pra gente, Carlos Ian, na telinha, esse gol que deu o que falar. Porque Zilfran Lima, Wellington, Suquitinha, Dávila Ellen, o Rochinha, então muita gente presente. Vocês estão acompanhando aí os flashes ao vivo lá da movimentação da quadra Genoa Araújo. Que legal, fiz muita história aí, viu, Carlosinha? Muita história, peguei muito pênalti, classifiquei meu time para a final e nós fomos campeões lá na quadra da EAF, depois de fazer uma bela cobertura, uma bela competição aí na quadra Agenor Araújo. Obrigado pelo flash ao vivo, corta pra mim, porque olha, a gente vai pro intervalo, já a gente volta, Tony Alvarez já tá aqui no estúdio da Mais FM e nós iremos bater um papo muito massa, nós iremos contar a história do Tony Alvarez, que é uma história que realmente merece ser respeitada, merece ser contada. Nós vamos entender como que Tony Alvarez construiu essa história, essa carreira de cronista esportivo aqui na região, aqui na cidade do Iguatu. Mas antes de qualquer coisa, queria agradecer ao Auto Posto Shoa, combustível de qualidade aqui na cidade do Iguatu. Você encontra lá no Auto Posto Shoa. Lembrando, melhor pousada do Iguatu também tá lá. Combustível de qualidade, melhor atendimento, Auto Posto Shoa. Mandar um abraço pro nosso amigo Maicon, pra nossa amiga Ilana e pro nosso amigo Ian. E agradecer também a Água Ideal, pureza e saúde é Água Ideal. Quer água de qualidade? Peça Água Ideal, vá no mercantil do seu bairro e diga: eu quero Água Ideal. Não tem? Então faça com que o dono do mercantil traga Água Ideal e tome a melhor água. Lembrando, é o melhor custo-benefício em água da região, tá? É a que tem mais pureza, a que te traz mais saúde e também é a mais barata, é a Água Ideal. Então é isso, agradecer ao Auto Posto Show e Água Ideal que fazem com que esse programa possa acontecer. E agora sim, Carlos Ian, nós vamos pro intervalo, não saiam daí, é rapidinho. Só dá tempo de você ir no bebedor, tomar a sua Água Ideal e voltar, porque é VaptVupt. Não saiam daí, a gente volta já com Tony Alvarez, toda a história do Tony, vocês vão acompanhar aqui no Sport Show. Já, já. Saúde para você e sua família. Troque seu refrigerante por sucos naturais. Conheça as polpas de fruta da Kifruta. Totalmente naturais, sem adição de corantes e conservantes. Polpas Kifruta, diversos sabores e muita qualidade. Adicione água e bata no liquidificador. Entrega gratuita para toda Iguatu. Kifruta, 100% polpa de frutas. Delivery pelo WhatsApp 88 99957-0101. Explore o frescor do desconhecido. Novo Quasar Rush. Frescor que impulsiona. Quasar é perfumaria. Perfumaria é o boticário. Pandeiro de sentimento, viola de emoção, cordel, sanfona, zabumba, mexendo no coração. Tudo isso a gente encontra no Raízes do Sertão. Esse é o programa que vai ao ar todos os domingos de encontro à família nordestina que ama a nossa cultura e que não esquece as nossas raízes. A partir do meio-dia, na tela da TV Mais e da TV Cariri, eu conto com a sua honrosa audiência. Você transfere dinheiro pelo digital. Você pede táxi pelo digital. Faz o imposto de renda pelo digital. O Congresso vota pelo digital. Você pede comida, paga e compra tudo pelo digital. A urna eletrônica, num mundo digital, democratizou a democracia. Ela é segura, ela é fácil de usar, ela é inclusiva.
A urna eletrônica é o caminho e a democracia é a estrada. Nós estamos de volta com o Sport Show
E eu preciso mais uma vez agradecer aos nossos patrocinadores, mandar o nosso apoio cultural, mandar um abraço pro Alto Posto Show, mandar um abraço também pra Água Ideal, galera que nos ajuda a manter esse grande projeto que é o Esporte Show. Fico muito feliz em poder estar aqui, em poder levar esses conteúdos para vocês. Porque assim, a gente não é o Danilo Gentili, não é o De Noite, a gente não é o Podpá, mas a gente sempre traz convidados que são, digamos, atraentes para, de conteúdo para vocês que nos acompanham. E hoje a gente vai conversar com Tony Alvarez, cronista esportivo da cidade do Iguatu, e fala de outras coisas também, viu? Não fala só de esporte, não, mas como o nosso foco é o esporte, nós vamos bater um papo com ele, Tony Alvarez. Tony, boa noite, seja bem-vindo ao Sport Show. E para quem não lhe conhece, que eu acho que são poucas pessoas, quem é Tony Alvarez? Boa noite, meu amigo Tiago Oliveira, um abraço para você, um abraço para a Dávila, pro Rian Carlos, Juan, não é tá aqui, Carlos, né? Tá aqui o Carlos Rian, o Roger, toda a equipe e os amigos aí do Mais Esporte. O Sport Show. O Sport Show, o Sport Show. Uma honra. Meu amigo, eu sou um rapaz latino-americano, sem parente importante, sem dinheiro no bolso. Olha, meu amigo, eu... Quem é que eu sou, rapaz? Eu sou do povo, eu sou um Zé Ninguém. É uma pergunta difícil, né, Tony? Quem é Tony Alvarez? Cada um se perguntar, né? Quem sou eu, né? É uma descoberta. E hoje eu tô procurando muito, assim, quando eu falo hoje, ultimamente, a mim fazer uma autorreflexão, a me conhecer, né? Tem um filósofo que ele dizia, procura conhecer a ti mesmo, né? E é difícil, a gente se depara com as nossas fraquezas, com as nossas falhas, com as nossas virtudes. Sou um cidadão que tem inúmeros erros, inúmeras falhas, mas algumas virtudes também. E a elas sou grato a essas virtudes sou grato a Deus. Importante, né, nós falarmos das virtudes. E puxando essa linha das virtudes, nós conversávamos em Xelô, né, lá naquela área, como é que eu posso dizer ali? Naquela área VIP, né? A área VIP ali, né, que ali é um outro nível. Nós conversávamos... É um outro patamar, como gosto de dizer, né? A turma que torce Flamengo, né? É verdade. Nós conversávamos sobre sociabilidade, né? E Tony Alvarez me disse que sempre usou esse ponto como um ponto forte. A sociabilidade, o fato do corpo a corpo, do pegar na mão, do abraço. Isso facilitou, Tony, para que você entrasse nesse meio da comunicação? Porque assim, a gente que está no meio do esporte amador, a gente conhece o seu trabalho há algum tempo, a gente vê o que você faz, e você sempre quando chega é realmente um cara sociável, de estar falando com todo mundo, de estar cumprimentando todo mundo. Isso, de certa forma, te ajudou a ingressar nesse meio, e nós... Não é memória, aqui não é memórias póstumas de Brás Cubas, mas nós não vamos começar pelo começo. Nós vamos entrar nessa ideia de... Valorizou a vinda do Tony para a crônica esportiva, esse fato de ser tão sociável? Eu acredito que sim. Mas com isso eu quero dizer para quem é mais introspectivo que a gente tem que respeitar cada pessoa. Por isso que a gente não pode apontar aquele que chega e é mais comedido, que não fala, de achar porque ele se acha. Não, não é isso, não. Cada um tem seu jeito. Ter o carisma não é para todo mundo. Há pessoas que têm carisma fora do ar e no ar não conseguem ter. E outros conseguem ter carisma no ar, sente-se à vontade. E no meu caso, foi Deus que me permitiu que conheça o mundo assim. Eu gosto disso, falar com as pessoas. Eu carregava muito água no galão, porque não tinha água encanada no sítio onde eu morei. Eu tinha 8 anos, comecei a carregar água no galão, e eu passava pelo pessoal, eu carregava 5, 6, 8 viagens com galão no ombro e acenava pro povo. Mesmo assim eu acenava. É uma coisa, é minha, né? É minha. Agora, interessante, para algumas questões eu sou muito tímido, muito, muito, muito tímido. E eu sempre gostei de valorizar a questão do... Desde líder de classe, grêmio estudantil, sindicatos, associações de moradores, passei por todos esses meios associativistas. Cara, que legal, porque parece que é um movimento, como que eu posso dizer, compartilhado dessa galera da crônica esportiva iguatuense, que todo mundo tem esse perfil de liderança, né? Parece que todo mundo tem
tem essa facilidade de ser líder, de, como você disse, grêmio escolar, de associação de moradores, de uma série de coisas, de sindicatos, de uma série de coisas que envolve pessoas, que envolve coletivos. Vejo muito isso no Belpaulino, vejo muito isso no Zilfran, vejo muito isso em você. Então essa questão de liderar, estar na crônica esportiva é muito legal. Agora, saindo de memórias póstumas de Brás Cubas, onde a gente não começa pelo começo, vamos ao começo. Como Tony Alvarez ingressou nesse mundo? Queria entender como foi que deu estalo ou como foi que apareceu a oportunidade para Tony trabalhar com crônica esportiva. Quando eu cheguei na Santa Clara, é o único time que eu assumo que torço, é a Santa Clara Futebol Clube, o famoso Trovão Azul. Eu tinha 8 anos, tinha acabado de completar 8 anos, meus pais separaram e fui morar com meus avós. E aí eu tinha tio que era bom em matemática, eu tinha uns que era bom. O meu avô, ele tocou violão, eu tinha outros tios, avós que tocavam violão, tinha um que era bom em fazer versos, na semana de homenagear as mães, ele quem fazia para todas, pra classe, fazia os versos de Antônio, e eu dizia, meu Deus, todo mundo tem um dom, toca pandeiro, ou toca triângulo, ou sabe matemática, meu Deus, eu não sei nada, rapaz, qual é meu dom, meu Deus? E aí, quando acontece as diretas, já, e eu assisti muito telejornal, mandar um abraço aqui aos familiares do seu Pedro Chaga d'Arnella, lá Santa Clara, eu era o rapaz do controle, não tinha controle, então eu quem ia baixar o volume no intervalo para falar o que foi feito durante o dia na roça. E aí eu comecei a imitar o Antônio Brito. Antônio Brito, ele depois trazia, acompanhava as eleições, a luta pelas diretas já. Eu sou de uma turma que nós fomos criados assim, vindo ali do, saindo do, de, ainda do, da repressão militar, né, daquele período ali. Eu muito criança, eu por outros problemas, no dia do meu batizado a polícia estava lá em casa, ia ter uma festa dançante, não pôde ter mais. Minha infância foi muito conturbada. Imagina. Cheia de emoções, coisas boas, coisas ruins, frustrações, vitórias, mágoas, mas assim, foi tudo muito maravilhoso, porque ao final nós superamos tudo, com a força da minha mãe, dos familiares que me acolheram. E aí, meu amigo, eu começo a imitar aquelas reportagens e tal e tal. Tinha uns que gostavam, outros diziam que eu era doido. Aí aqui, Tiago, tá o foco. A gente tem que focar. Aqueles que diziam que eu tinha, esse cara tem talento, esse cara, ele vai ser alguém na vida. Eu acreditava naqueles. Aqueles que diziam que eu era doido, eu não escutava. Eu ouvia quem apostava em mim. Então, foi aí que eu comecei a descobrir a minha vocação. Foi eu imitando as reportagens e, sobretudo, principalmente, o que mais marcou, era eu trazer o boletim de Tancredo Neves, que foi o presidente eleito e não chegou a ser empossado. E aí, quem assume é o maranhense, tá me fugindo o nome dele, José Sarney. José Sarney assume. Que, pela lei, era para ter havido outra eleição. Aqui é um bastidor, ó, aqui isso é história. Ia haver outra lei, por quê? Porque de fato não tinha se concretizado, o eleito tinha sido Tancredo. Mas aí, doutor Ulisses, que ia se pronunciar contra, eles empossaram o Sarney, aí repensaram, rapaz, nós demos tanto passo para... Houve eleições indiretas, então se a gente não... vai que a gente não imposta esse homem aí, e aí a outra ala vem, faz um rebu e a gente bota tudo a perder. Aí foram lá e empossaram o Sarney. Perfeito. Olha... Eu gosto tanto desse programa porque, assim, eu anoto temas que eu quero trabalhar, mas eu não trago como uma pauta sequencial. E tem um dos temas que que eu coloquei aqui, chamado Fatos Históricos. Eu vou pedir para que você coloque na tela, Carlosinha, a foto dos fatos históricos que vai estar aqui. Sabe por quê? Porque eu olho para você, Tony, e eu vejo um cara voltado muito para a história. Quando você vai entrevistar um atleta, por exemplo, eu vejo muito o que você diz. Por exemplo, olha, esse é o Edson Cariús, que no dia tal do ano tal fez o primeiro gol pela Associação Esportiva Iguatu. E aí a gente tem um registro do seu Instagram que traz... os 25 anos do Robério, Zé Robério de Souza, que é árbitro da AF e tem aí a sua carteirinha da Liga Iguatuense de Futebol. Olha que legal, a gente trazendo um tema de política vindo para o futebol. E eu vejo você muito nessa pegada cronista historiador. E eu queria que você falasse dessa sua paixão, porque me parece um negócio que você preza muito, de trabalhar a entrevista voltado para o fato histórico. De onde vem essa ideia?
dá vontade de contar a história, né? E existe muitos cidadãos interessantes que merecem ter sua história contada. Eu fico preocupado porque eu quero olhar para a câmera e olhar para o seu olhar, que eu acho bom conversar olhando para o olho, mas eu tenho que olhar para a câmera para que quem está vendo entenda que eu estou olhando para você também. O Roberto Souza teve uma importância grande na minha vida. Esse cidadão aí, quem me convidou, nós nos encontramos lá no Balneário Pedreiras, em uma manhã, em um domingo, e aí eu externei para ele o desejo de ser apto assistente, porque aí seria o pulo para eu me aproximar da crônica. Eu vinha para o estádio, eu ia ser apto assistente, e dali eu ia, mesmo sabendo do risco de ser banido pela crônica atual, eu digo, é ali onde eu vou conhecer o pessoal da crônica, e de lá eu vou para a crônica, eu não queria ficar como árbitro, né? E o Roberto Souza me acolhe, me traz, o Demonti era o presidente da liga na época, depois foi o Zé Nilson, e aí, meu caro amigo, eu venho para dentro do estádio, a primeira vez que eu entrei dentro do estádio, aprendendo a conduzir uma bandeira, um instrumento de trabalho do assistente, porque ali tem um lado certo de correr, ele não pode correr com ela de qualquer jeito, não pode correr com ela abanando, levantando, tem um lado certo sempre pelo lado de dentro do campo, tem toda uma ritualística ali, né? Você pode, parece até com estilo militar, na hora de apontar a bandeira, tudo tem, pelo indicado da bandeira, eu sei quem era o atleta que estava impedido. Pode ir três, um pela ponta, outro pelo meio, eu sei pelo que, se o assistente for bom, eu identifico de lá, pela minha leitura, de quem ele está marcando o impedimento. E o Roberto teve esse papel importante, um grande cidadão, um cara que eu tenho um carinho enorme, somos amigos desde ali de 96. Cara, que legal, nós falamos um pouco dos fatos históricos, e fatos históricos a gente precisa reconhecer de que houve uma mudança no sistema de comunicar as pessoas. O Tony Alvarez vem de uma linha do rádio, né? Começou os seus trabalhos no rádio e passou dessa transição de rádio para a internet, para a web TV. E esse movimento, galera, que vocês acompanham hoje, ele vem de muito tempo atrás. E ele vem de um trabalho que ele foi feito de formiguinha, passo a passo, bem devagarinho. E, cara, eu trouxe um negócio muito massa aqui, que foi uma cobertura que você fez lá nos comerciários. Você fez uma filmagem das penalidades, um jogo entre Dakota e Zeni, e a gente vai trazer para aqui essas penalidades, porque vocês vão perceber que o Tony ali, ele é o cinegrafista, ele é o narrador, e quando chega depois do fim do trabalho, é o cara que junto com o Juan Carlos, viu? Era o Juan Carlos que fazia as edições dos vídeos, vai fazer a edição do vídeo para poder soltar no ar. Então, olha, prestem atenção porque isso é história, viu? E vocês vão acompanhar agora no Sport Show. Tony Alvarez fazendo a cobertura pela Mais FM, pela TV Mais, lá no Clube dos Comerciários. Solta, Carlos Ian, Tony Alvarez lá nos comerciários. Edições de Juan Carlos, irmão de Carlos Ian, e reportagem, filmagem de Tony Alvarez. Tony, olha como é importante, cara. Eu recortei esse momento,
para trazer para cá para o esporte. Hoje joguei no grupo do Barro Alto, porque tem Rogério no gol e tem Túlio que perdeu o pênalti. Túlio, como é que você perde um pênalti? Perderam o título, eles perdemos o título? Você não sabe. Aí era um dos jogos da fase de grupos, nós perdemos, mas campeão desse título, dessa competição, fomos nós, a Dakota. Comigo e com o Rogério. Aí começou a conversa. A resenha, né? A resenha durante o grupo. Cara, como foi, Tony, se adaptar a esse momento de transição que deve ter sido difícil para vocês, deve ter sido árduo, mas como foi para você, como radialista, ter que passar a ser cameraman, a passar a ser narrador? Narrador com os olhos, né? Porque assim, narrar no rádio era fácil, entre aspas. O cara toca a bola na direita, você diz que tá na esquerda, ninguém tá vendo, você fala o que você quiser. Mas aí quando o cara tá assistindo, Tony, fala pra gente como foi essa mudança. Olha, pra mim foi boa. Ela é um pouco de sacrifício, né? Você tem que ter mais cuidado, redobra os seus cuidados, né? Com a imagem, com o que você tá mostrando, com o que você tá dizendo, tem que casar uma coisa com a outra. Agora, uma coisa que foi boa, porque assim, outrora no rádio, bem mais antes desse, o cara achava que pro rádio você tinha que ter uma voz impostada, tinha muita gente. Tem cara que chega pra você querendo dizer que é como, olha, eu trabalho no rádio, tal, não sei o que, não sei o que. Não, o que importa, você tem que falar naturalmente, você tem que dar ênfase de acordo com a imagem que está sendo mostrada, não precisa ser trabalhar a sua voz. Eu sempre digo, não há pessoas com voz feia. Quando você achar que sua voz está legal, educa ela para saber a hora de você graduar no tom, na altura, na velocidade, é tudo isso. E então assim, foi sacrificoso, mas é algo desafiador, eu gosto do desafio. Quando eu estou numa posição confortável, eu me acomodo. Aí é tipo assim, você está numa final que seu time é muito superior ao outro, fica meio... É bom é quando você tem de pé de igualdade, eu gosto de jogo assim. Eu não gosto de... Isso, desde quando eu brincava de partidinha, né? Ali, 2 contra 2 de rebatida. Quando pega uma dupla boa, aquela dupla que a gente tinha desafio, era mais empolgante. Cara, e esse sair, assim, da zona de conforto, eu gosto disso. É massa. E eu quero bater um papo com você agora, Tony, já que você trouxe esse fato da mudança, da incorporação. Houve uma mudança, mas aí é uma percepção minha. O público não se acostumou. Com o quê? Nós estamos falando de futebol do interior, nós estamos falando de esporte do interior. Da galera que acostumou a Copão de São Pedro, Cardoso e Barro Alto vai jogar. Galera, liga o rádio e está acostumado com a narração do rádio. Nós estamos hoje num movimento de web TV gigantesco. Eu acho que a cidade do Iguatu, ela se sobressai muito nisso, porque ela tem grandes movimentos de web TV, equipes extremamente competentes. E importante que não é só uma, aí te dá opções, te dá variedade. Mas a impressão minha, Tony, o povo da web TV, o povo da nossa região, não gosta de narração estilo TV. Eles gostam de ver a imagem, eles gostam de ver o placar, o cronômetro, as artes, mas eles gostam da narração de rádio. É impressão minha ou isso ainda é um movimento que persiste aqui na nossa região? Boa essa pergunta, rapaz, porque eu comecei a narrar para TV, não era web TV, mas era pro Cacau Carlos Nascimento, do Estúdio Carlos Nascimento, muito antes do advento das webs aqui. Narrei no Copão de São Pedro mesmo, tem um jogo que nunca, não foi pago, aí até hoje está lá com o Kaká, um jogo em que a equipe do Leoneto foi campeão com a seleção do Cariúso. E na época eu procurava fazer aquela narração pausada, né, porque como era com imagem, então eu ia pausado. Eu tinha uma dificuldade porque assim, eu gostava muito que tivesse um monitor para eu dar ênfase nos replay, e isso não tinha, porque era gravado ali, era como se eu tivesse ao vivo e depois era feita a edição. E aí, quando eu venho com o advento das webs, das TVs web, eu digo, eu vou continuar com essa. Como nós temos imagem, a pegada eu vou fazer mais lento. Aí vem o esporte interativo, que mudou, né? Não é mais esporte interativo. Os caras, é uma narração pra cima, vibrando todo tempo, e o povo gostou. Sim. No que as pessoas gostaram, eu digo, não, a vibe eu vou acelerar, porque o que que eu fazia? Eu tava ali na defesa, tipo assim, Genilson toca a bola, entrega pra Petinha, quando passava do meio de campo eu procurava dar uma aceleração, uhum, né, quando a bola ia alçada na área, mas aí eu vi, não, eu vou procurar dar ênfase o tempo todo, tanto eu...
toca a bola na zaga, a Pretinha toca no Gênio, o Gênio vira o jogo, bota lá do lado direito e tal. Porque eu senti que o povo gosta disso, né? Tanto é que assim, eu acho que nós, se a gente melhorar um pouquinho a plástica das nossas transmissões, vai ficar mais casadinha, a gente chamar a matéria, né, botar, só falta um pouquinho disso ainda, eu acredito, mas o povo gosta da coisa pra cima. Se você observar, os evangélicos nos cultos, todo mundo vibrando, é pra cima, é uma vibração, o povo gosta da cor acelerada. Verdade, essa era uma opinião que eu sempre tive e queria agora também saber a do Tony, parece que a nossa opinião é casada nesse sentido. Mas Tony, a gente agora quer falar de organização, de sistema organizacional. Você disse que tem papel de liderança e agora eu quero falar sobre entender como você se tornou uma liderança aqui na região para a PCDEC. Coloca na tela aí, Carlosinha, a fotozinha da PCDEC, porque a gente precisa explicar para quem nos acompanha o que é a PCDEC, né? Então tá aí. Tá a arte da PCDEC, o símbolo, né, que é a Associação de Profissionais Cronistas Desportivos do Estado do Ceará. Então tá aí a PCDEC, mandar um abraço pro presidente Alano Maia, que é quem encabeça esse movimento aqui no Estado do Ceará. Tony, como foi que o Tony chegou a essa movimentação? E me parece que hoje você é um braço direito do Alano Maia, da PCDEC aqui na cidade do Iguatu. Tiago, tem uma frase que o Gilberto gosta de dizer que eu acho muito interessante. Ele, futebol é trabalho, futebol é trabalho. Então, tudo na vida é trabalho. É você transmitir confiança, ser um cara sério, dizer não na hora que deve dizer, se esforçar para dar o sim quando ele merece, quando é uma coisa que não, isso aqui é um companheiro que merece o nosso esforço e a gente vai lá. Então, como eu já tenho essa experiência, líder de classe, associação do morador, Grêmio Estudantil, eu fui um do vice-presidente do Grêmio Estudantil do Adalto Bezerra, na época nós éramos um dos colégios públicos aqui mais populoso, né? E eu era o turno da tarde, que era o turno mais interessante, que é onde tinha a juventude, à noite era mais a turma que estava casada e que trabalhava, não era mais só a escola, né? Uhum. E eu fui liderando a turma da tarde, que era o peso maior. E aí eu precisei fazer aquele ano que ficou Ceará e Tiradentes e ficou Fortaleza e Horizonte nas semifinais. E o irmão do Ibernon, a gente já tinha contato através do Dr. Jader, ele era da federação, antes do Mauro, antes dele romper com o Mauro Carmelho, com o Dr. Mauro Carmelho. E aí ele disse, rapaz, eu queria que você fosse narrar essas duas semifinal aqui. Aí eu preciso lhe credenciar. O presidente era o senhor Edilson. Edilson Alves tinha sido presidente do Sindicato dos Radialistas Publicitários do Estado do Ceará. Quando eu chego lá, está o vice-presidente da época, que era Alano Maia. Alano é um cara sério, é um cara que não tem medo de dizer não, mas é um cara que se esforça, batalha para poder ajudar as pessoas. Nessa pandemia, o que a PCDEC ajudou? Pessoas profissionais que viviam da cota de rádio e perdeu a cota, perdeu o programa. Olha, foi um Deus nos acuda, mas graças a Deus, Deus abençoou o esforço de muita gente boa, do presidente Alan Maia e de outros que ele captou. Foi muito importante isso. E aí, quando eu cheguei o primeiro dia, o Alan disse, essa rádio aqui, quem é essa rádio aqui? Porque eu tava com um cara que tava comprando briga com a Federação Cearense, né? Que é o irmão do Ibernon, né? O irmão do Itamar. Então, como ele tinha rompido, ele tinha perdido o espaço dele na federação, e ele veio aqui pedir voto, puxar de votar no Dr. Mauro Carmelho, né? Então, aí ele perdeu espaço, não sei por quê. Aí ele começou a bater na federação, só que essa parte eu não sabia, né? Aí quando nós chegamos lá, os caras estavam tudo armados. E aí eu, vice-presidente, ó, eu sou o Tony Alvarez, sou lá do interior, inclusive narrei o Intermunicipal, que foi Montilla e Pindoretama, o Montilla foi vice-campeão, narrei, foi show, o Paulinho nem queria, e aí o Chocolate veio aqui, e vamos, Paulinho, assim, conta muito essa história. Paulinho outro disse assim, Tony, dou uma palmatória, foi um banho de audiência, pena que não tinha imagem, era só raio, mas mesmo assim, o pessoal lá em Lavras da Mangabeira botaram o som na praça, ficaram ouvindo, que já tinha internet, mas foi a primeira a botar o site, né? A emissora. E aí eu consegui minha credencial, aí eu fiquei mantendo contato com a Alana e tal, tal. Aí depois, presidente, rapaz, eu não pude vir aqui renovar, mas eu quero aqui pagar a anuidade anterior e pagar essa agora. Ele disse, na hora, se a gente tem dificuldade, tem uma pessoa lá que seja esse mediador, né? E assim a gente não tinha o celular como temos agora. Ele disse, eu vou colocar você aqui como meu delegado lá no Iguatu.
para você estar organizando, sendo o mediador. E assim foi. E graças a Deus tem dado certo. O Alan é um cara sério, é um cara decente, um cara batalhador, não é um cara populista. O Alan, ele não tem assim o interesse de agradar ninguém com coisa errada, não. Se merece o sim, ele dá sim, se for pra dizer não, ele dá não. É um cara, muita gente boa, muito humano, um cara sério, um cara decente. Que legal, eu vi uma entrevista do Alan Maia esses dias, ele dizia o seguinte, olha, agora eu não vou lembrar para qual meio de comunicação foi. Foi para um desses nossos portais amigos aí, Torcida Amiga, Show do Esporte, não lembro bem. Eu sei que ele dizia assim, olha, tem muita gente aí que diz que é meu amigo, presidente de clube e tal, mas eu trato como conhecido. Aí até citou alguns nomes e disse, essa galera diz que gosta dos cronistas esportivos, que gosta dos radialistas, mas ninguém nunca lutou. Como é que pode os cronistas, os radialistas não poderem estar na beira do gramado? Primeira vez que eu vi isso na história. E tal, e eu quero lutar por isso. E parece que esse movimento que o Alano fez começa a surtir resultado. Porque final entre Fortaleza e Caucaia já tinha uma galera na beira do gramado. Já tinha uma galera um pouco mais liberta para trabalhar, digamos assim. Inclusive, foi uma pauta levada pelo Mauro Carmelho para o Campeonato Brasileiro. Né? Então, a CBF também já liberou essa movimentação na beira dos gramados. Então, é uma pauta extremamente importante. A gente precisa tirar o chapéu pro Alano nesse sentido. Tony, agora... Rapidamente, desculpa, eu tava tentando lembrar, Irapuã Monteiro, foi ele quem me levou lá, que ele era assessor do Tiradentes. Legal. Na época. Grande, tem história lá, o Irapuã Monteiro, o irmão dele, o Itamar, o Ibernon é aquele que já saiu até no Redação, né? Com aquela legal. Brincadeira do Vitória, e o Vitória tem pena nenhuma. Legal. Olha, a gente agora vai trazer mais uma cobertura que você fez, agora da Taça Cidade. A gente vai mostrar... diferentes faces do Tony Alvarez como cronista, como repórter, como jornalista no meio esportivo. Nós levamos nos comerciários para mostrar que ali ele precisava ser o cameraman, o cara que editava, o cara que narrava. E agora a gente vai mostrar o trabalho do cara que tinha que ir para o campo assistir, fazer as entrevistas e trazer, por fim, as entrevistas para o público. Então a gente vai trazer agora uma cobertura do Tony Alvarez na Taça Cidade. Coloca pra gente, Carlos Ian. Aqui é o Campo do S, a gente já, nesse momento, fazendo um vídeo aqui para postar no portal da Mais FM, maisfm.com, mostrando aqui quando da final da Taça Cidade Iguatu de Futebol vai dar início, dentro de instantes, o segundo tempo da partida de Vasco Alencar e Vila Jardim, com transmissão aqui da 106,1 Mais FM. Tá na mais, tá bom demais. Rogério com o troféu de vice-campeão. Rogério, o que é que representa para você chegar mais uma final? Primeiramente, boa tarde. Queremos agradecer a excelente competição que o Chocolate promoveu. Está de parabéns. Nós esperamos que ele continue sempre desse jeito, com as dificuldades e com o apoio dos amigos aí que estão ajudando ele. Então, ele está de parabéns. Você, mais ainda, de parabéns por estar cobrindo esses eventos, que nós não temos essa humildade de nenhuma outra emissora fazer o que você está fazendo mais com isso. A gente espera que a mais... deu o melhor apoio a vocês aí, para vocês continuarem nessa sequência aí, ajudando o futebol amador. Então, eu só tenho a agradecer meus atletas, o que a gente pediu, eles fizeram dentro de campo, estão de parabéns. E dizer para ele que muitos dizem que vício não é nada, vício é. Rinha era se nós tivéssemos saído no começo. Então, Vitória está em alta, porque ter sido campeão da seletiva, com humildade, chegamos aqui com humildade mais ainda e perdemos para uma equipe boa. Uma equipe que, se a gente resumir ela e dividir as peças, nós temos 6 ou 7 jogadores da maior equipe de dentro do Iguatu. Todo mundo sabe disso, vocês também sabem. Então, estou de parabéns, espero que você continue e não abandone a gente nessa infeliz de futebol amador. Agradeço a oportunidade que a gente ganhou esse título hoje, agradecer meus companheiros, nós lutando no dia a dia aí, sábado, 2 horas da tarde. E dedicar mais uma vez o Twitter ao meu pai, Cadu Varez, para mostrar ele que eu jogo bola. Muito bem, esse é o Gleber com o troféu que leva o nome do professor João Gualberto Filho. João Gualberto, grande desportista, trabalha na área da educação. Gleber, parabéns a todos, sucesso. Dedicar também a minha noiva Jéssica, dizer a ela que eu amo ela demais. Esse título também foi para ela e minha mãe Iracema e meus companheiros. Valeu, esse é o Gleber, capitão da equipe do Vila Centenário. Feliz, erguendo o troféu de campeão. Mais uma vez, reportagem e imagem de Tony Alvarez e edição de
Juan Carlos. Cara, quando eu olho pra ti, eu lembro muito teu irmão, velho. Como é que pode? Tempo de escola, ou tempo bom. É, e a gente estudou junto, eu e o Juan Carlos, parceria de anos e anos. Tony, em off, né, você me dizia que nesse dia teve que ligar a rádio, ir falando no telefone, fazer todo o movimento. Cara, que sacrifício, e você sempre ali na beira do gramado, sempre levando, na beira do terrão, na verdade, né, e sempre levando os detalhes para as pessoas que acompanhavam a rádio, e ali já com o advento de internet, o portal da Mais FM, então era um movimento diferente. Cara, eu quero entender, você não se sentiu pressionado demais não nesse momento de repórter, o cara que bota o rádio no ar, o cara que faz a entrevista, o cara que faz a edição? Fala pra gente. Nesse dia, isso é um 19 de março, o Paulinho tinha dito: Guedes, você vinha pra colocar o Tony no ar. Aí, o Guedes se empolgou, tava plantando, porque a Mais estava na outra, na sua sede de origem, né? Realmente a sede é aqui, mas era uma casa lá alugada para Mais e tal, e o Guedes não apareceu, e a vontade de fazer é tão grande, Tiago, que essas coisas ficam para lá. O Rui, aquele garoto que até teve um episódio triste com ele lá no Campo do Oeste, né, desejo um abraço para ele, que ele tenha paz, que as pessoas repensem, né? Não sei se você tomou conhecimento. Sofreu, o Rui aí sempre nos acompanha, sempre tá aqui um com cara querido, torço que Deus o ilumine. Então, o Rui, eu liguei, deixei tudo, baixei o retorno da rádio, era lá em cima ainda, baixei o retorno, já deixei o volume na altura certa e o celular já jampeado. E saí falando: ó, gente, daqui a pouco vai ter transmissão direto do Campo do Oeste. Só que nenhum momento eu deixava transparecer que eu tava indo pra moto, chegando lá. A Silvani já tava lá me esperando. Então, quando eu cheguei lá, desci da moto, já foi chamar o Silvani, falar pra ele, perguntar, já dou uma deixa pra ele ficar um pouquinho enquanto eu ia pegar as escalações. A vontade de realizar é tamanho que essas coisas, tinha um colégio dizer: Tony, se valoriza, sei o quê. Naquela hora, meu amigo, eu queria conquistar meu espaço. Eu queria estar no campo fazendo. Primeiro, trazendo um público para cá. O programa Mais Esporte Quando Surge é um pedido do povo. O povo que pede, os atletas, né? Quem fala: rapaz, essa rádio aí é muito boa, tá faltando programa de esporte. E aí, quando eu tive a oportunidade, pedi a Paulinho só uma coisa: Paulinho, eu quero que seja uma hora aí de programa. Eu falei até uma hora líquida, para que fosse uma hora e tal, etc. A vontade de fazer, cara, faz com que você supere todas as dificuldades, né? Quando eu tava nesse momento aqui, as críticas eu senti lá no início, quando eu fui começando, que teve de próprios colegas, né, da época, os figurões da época, teve um ou outro que, principalmente um, que quis me criticar, e criticar assim na lata, assim, só que eu fui igual aquela história lá, quando era menino, que o cara dizia: rapaz, tu tem talento, e eu dizia: tu é doido. Eu que dizia que eu era doido, eu não escutava. Sim. Cara, bala dica. Trazendo pra minha vivência, eu não passei por isso, Tony, cara, porque assim, eu venho de um cara que jogava futebol, certo? Aí passou, por conta desse aplicativo Copa Fácil, que nós tivemos a ideia de trazer para o Iguatu. Parabéns, por sinal. Eu já disse, né? Eu gostaria de ter tido essa ideia, rapaz. Obrigado. Nós implantamos, trouxemos, aí a gente passou a ser conhecido. Já era muito conhecido por ser goleiro, aí passou a ser muito mais conhecido por conta do Copa Fácil, e o Copa Fácil me abriu caminhos. Foi aí que eu cheguei na Liga Iguatuense de Futebol, foi aí que eu cheguei na Secretaria de Esportes, foi aí que eu cheguei a ter relações diretas com a Federação Cearense de Futebol. E, cara, isso me abriu portas. Só que quando eu cheguei aqui na Mais para apresentar um programa de esporte, e a gente começou eu não passei por esse tipo de crítica, e eu fiquei muito surpreso, porque assim, se a gente nós estamos em constante evolução. Sem dúvida. Se nós estivermos aqui há 20 anos, a gente sempre vai ter um algo a aprender, um sempre, algo sempre, a evoluir. Sempre. Só que eu me senti muito acolhido, cara. Há uma diferença desse movimento de radialistas daquela época para os radialistas de hoje, para os cronistas esportivos de hoje, porque hoje eu me senti muito abraçado e poucas vezes criticado. Eu recebi muita dica quando eu entrei. Um dos caras que me deu uma dica foi o Rui. Eu apresentava o programa e dizia: Tiago, você está mexendo um pouco o braço. Mexe mais o braço, você tá sempre com o braço para baixo da mesa. Então mexe o braço. Gesticula mais. Sim, né? Gesticule mais, que você se torna mais atraente ao povo, aos olhos. E, cara, e eu não tive momento algum sendo apontado para alguém. A diferença das pessoas ou da forma de pensar da atualidade para o tempo que você iniciou?
Olha, meu amigo Thiago, acho que melhorou um pouco. Primeiro, quando você chega, você, por ser goleiro, você já era aceito naquele meio, né? E veja bem, quando eu começo, quem me dá a oportunidade pela primeira vez, que eu o Zilfran, no programa De Olho na Bola, né? Na Rádio Liberdade. E aí eu tive a felicidade de cobrir o Vasco terminou sendo campeão no Perpétuo Correia Lima, lá em Cajazeiras, na Paraíba, o primeiro estado que eu andei, né? Depois do Morenão, em outra cidade, o primeiro estado que eu visitei foi o Perpétuo Correia Lima. E eu, como setorista, cobrindo o Vasco, foi meu primeiro trabalho. O Vasco, um timão, ex-jogadores profissionais, muito bom. E o Márcio terminou sendo campeão, ganhando do Icó, porque a rivalidade de Iguatu e Icó era tamanha que o presidente da Liga, o Tico, faleceu, né, de saudosa memória. Ele não teve coragem de marcar, nem pro Morenão, nem pro Icó. Ele disse, vou fazer um jogo no campo. Um jogo único num campo neutro. E o Vasco foi lá e goleou. E eu fiquei muito feliz com isso. Mas antes para eu ter cavar essa oportunidade, foi cobrindo Paraibanos e Vazinha no Copão do São Pedro. E aí o Zilfran gostou das minhas participações, porque eu anotava cartão, quem ia estar suspenso, aprovava a equipe, eu acompanhava os treinos. E aí o público do Pinheiro, que tinha um público muito grande, os caras começam a me ver, dizem, Pinheiro, dá oportunidade desse rapaz, esse cara é bom e tal, etc. E cada pessoa tem seu jeito. Eu sou grato a todos aqui da crônica do Iguatu, me abraçaram. Mas o Pinheiro chegou a me criticar lá no Morenão, assim, eu errei, realmente. E foi coisa besta. E eu, ó, Thiago, quando eu erro, desde que eu não inverta a informação, lápis, esses micos, eu dou risada dos meus erros, eu levo de boa. E eu indico que as pessoas façam assim. E o Pinheiro foi e snowboard de mim lá. Só que aquilo não me abalou assim, eu não amarelei. Porque eu sabia que eu tinha condições de chegar e me tornar um bom repórter de pista. E eu já tinha um pensamento de uma hora migrar e ser narrador. Já tinha esse pensamento. Eu não amarelei com o snob dele. Né? Ele foi snob comigo no ar, na rádio dele lá. Ele snobou de mim. E eu... Deixa pra lá. Aí quando foi no programa seguinte, a gente recebeu o Cláudio. Eu lembro que eu até disse essa frase aqui. Eu disse, Cláudio, existem estrelas e cometas. Cometas passam, estrelas permanecem. Você é uma estrela. Assim como quem me criticou vai passar. E eu sei das limitações dele. E eu sei da minha capacidade. E eu vou chegar uma hora e vou conquistar meu espaço. Cara, que legal escutar isso. Olha, como vocês já estão acostumados, o convidado fala, mas eu também gosto de trazer para mim a realidade, né? Para que o nosso público entenda. Olha, Tony, se tem uma dificuldade que eu senti foi de migrar de repórter de pista para narrador e tudo aconteceu muito rápido. Cara, eu tô nesse meio há um ano e meio estourando. E hoje. No seu caso foi rápido, né? Muito rápido. No meu demorou muito. Eu me sinto com muito medo, tenho muitas receios. Muitos receios. Mas tenho estudado muito, tenho me esforçado bastante para poder chegar num momento legal. Cara, agora eu quero falar do seu canal no YouTube. Coloca pra gente aí a arte do canal do YouTube do nosso amigo Tony Alvarez. Porque, Tony, todo convidado que vem aqui, eu gosto de levar o conteúdo, gosto de estudar para poder fazer uma entrevista bacana, uma entrevista que role solta. Então tá aí. Cara, e eu vi no seu canal que você fala de jornalismo, de esporte, cultura, política, lazer, entretenimento. De onde que veio a ideia? Porque me parece que seu canal não é um canal muito antigo, é um canal até recente, e eu vi que realmente são vastos os conteúdos. Claro, o carro-chefe é o futebol, mas você fala de ciclismo, você fala de maratona, você fala de uma série de coisas. De onde veio essa ideia e como é que tá a percepção do Tony Alvarez com o seu canal no YouTube? Muito boa. A questão é porque eu estou muito ocupado e eu tenho dedicado pouco tempo ao canal. Ele deu uma guinada muito grande naquela competição que você, inclusive, estava narrando lá no Fomento, né? Eu fui fazer uma cobertura lá, eu adquiri muitos inscritos na competição do Marronzinho. Aí a minha correria está tão grande e eu, infelizmente, estou dedicando pouca energia à comunicação. Eu gostaria de dedicar mais tempo, porque fazer jornalismo é caro. Principalmente fazer jornalismo sério com... tem redes aí, pessoas ficam colocando fake news, é fácil, o cara me inventa uma mentira, cria ali
uma arte e vai lá detonar a vida dos outros. Mas você fazer coisa séria dá trabalho, porque você tem que acompanhar em loco, você tem que estar atrás do cara, você gasta tempo, gasta dinheiro, saúde e tudo. É muito. Mas eu estou feliz com o canal. A minha preocupação é porque eu não estou podendo dedicar o tempo, a energia que eu gostaria de dedicar a ele. E assim, eu quase penso em desistir da crônica esportiva. Porque eu achando assim, rapaz, na crônica eu queria falar de algo que fosse assim, que a sociedade necessite mais, né? Falar de política. Eu tenho assim, pô, tenho estudado bastante, uma hora eu quero fazer comentários, eu me preparo para isso, porque é importante. O Iguatu necessita de um cara que comente política, principalmente local, mas que comente sem fazer da rádio um palanque. Eu saí da Mais, mas eu continuo parabenizando a Mais. Eu gosto muito da linha da Mais, né? A linha da Mais também parece com a linha que eu quero para mim. Eu gosto disso. Você poder falar com A, com B. Bom, se o A lá não quiser falar. Sabe quem eu levei o único? Não? Foi de João Lázaro. Uma vez fui fazer uma cobertura na quadra. A secretária de educação era Benildes. E eu fui fazer lá a entrevista. Ele disse: não, eu não falo para essa rádio, não. Porque aqui pontuava algumas coisas na gestão do Agenor. O papel do jornalismo é esse. A gente não tem que estar. A gente tem que dar ênfase àquilo que acontece de bom e tem que pontuar e questionar aquilo que não está legal. Cara, que legal. Olha, e um dos vídeos que eu quero destacar, Tony, você nem fala de esporte, é um vídeo que você parece que passou por uma situação com algum colega em meio a esse contexto pandêmico e vai falar de esperança, vai falar de renovação. Foi um dos vídeos que eu gostei demais. Tem cerca de 11, 12 minutos, eu acho, o vídeo. Muito legal. Cara, a gente já falou de APCDEC, a gente falou do seu canal no YouTube, a gente falou de fatos históricos e agora eu quero falar de, para mim, digamos que seja o tema mais relevante do Tony Alvarez, no momento. Porque quando eu vi você participando em lives com o Dacildo Mourão, eu disse, olha só, há um respaldo aí. Coloca pra gente, Carlosinho, o Dacildo Mourão na tela. Então, tá aí, ó, você junto com o Dacildo Mourão comentando um dia que o VAR da CBF errou duas vezes no jogo do Fortaleza. E o nome do programa é A Grande Bolada, assim? A Grande Bolada. Isso. E, cara, cá entre nós, a gente sabe da dificuldade que se é ter visualizações no YouTube. Facebook tem até um alcance maior, tem até uma facilidade maior por ter timeline. No YouTube não, o cara tem que gostar do assunto, ser direcionado ao assunto. E uma transmissão que havia acabado apenas 3 horas tinha 633 visualizações. É um trabalho de grande alcance e é um trabalho de respaldo, cara, que a gente está falando de Dacildo Mourão, ex-árbitro FIFA. Queria que você comentasse os caminhos que Tony Alvarez percorreu para chegar a Dacildo Mourão, ou como Dacildo Mourão chegou a Tony Alvarez. Isso aí tudo foi... Eu já tive a oportunidade de começar de intermunicipal na época, na gestão do prefeito Edilmo, né? A primeira pauta que eu... A primeira vez que eu recebi para fazer uma cobertura, uma pauta, foi do Jota Guedes, eu com um gravadorzinho, aquele fita cassete para entrevistar Valdemir, que era treinador do Iguatu, da seleção do Iguatu intermunicipal. Foi uma experiência muito ruim para mim, de intermunicipal. Eu saí escoltado pela... Eu e todo mundo saímos escoltado da torcida de Iguatu. Foi horrível. Eu quase apanhei em campo nesse dia, lá em Itauá. E aí, esses intermunicipais, o Darcy do Reptaju aqui diversas vezes, no Copão de São Pedro e tal, etc. E aí, por conta da APCDEC, ali aparece o Bene Lima, que é um jornalista, um cara muito qualificado, um cara que comenta com muita propriedade. E aí o Dacildo foi vendo assim as minhas participações e tal, etc. Aí foi me fez o convite para que eu pudesse participar com ele e tenho participado aí várias vezes e está em aberto. Tem vezes que ele me convida e às vezes dada as transmissões a gente não pode. Mas sempre que eu posso, eu estou lá participando, porque é um cara que eu torço muito por ele, que é um cara do aqui, sabe? Olhando em termos de Nordeste, do Nordeste, o cara chega à FIFA. E fiquei muito feliz com ele, se formando em Direito, depois já que é um sênior, formado em Direito. Fiquei muito feliz, é um fator motivante pra gente. Claro, tenho muito legal. Respeito por ele, pela história dele. E um cara corajoso, um cara que não alisa não. Ele, quando ele tem que bater, ele bate. Eu percebo isso, viu, Dacildo? Inclusive, existem algumas restrições quanto a ele. Quando a galera diz assim, ah, é o Dacildo, ela, vixe, galera, quase, vixe.
aquela história do não tem papa na língua. Tony, a gente tá chegando ao finalzinho do Sport Show e a galera de casa, não é o Jô Soares, mas a galera de casa faz tranquilo. Então, Tony, eu queria que você dissesse pra gente, tem algum tema que a gente não falou que o Tony gostaria de falar? Porque, como eu disse, eu gosto de fazer as pesquisas e ir a fundo, mas gosto que o convidado se sinta à vontade. A ideia do Sport Show desde o começo, desde que eu assumi, é que o cara entre aqui, saia da entrevista muito mais motivado e muito mais, como é que eu posso dizer? Fortalecido, né? Fortalecido. Com vontade de seguir. Isso, a ideia do Sport Show é essa, é como se fosse um energético para a vida do convidado. Não, tá tudo beleza. Acho que falta só a gente contar os perrengues que a gente passa, né? Que são inúmeros, né? Na minha primeira cobertura de um intermunicipal, lá em Itauá, a equipe de Iguatu vai pro vestiário, o 2 era contrário às cabines, e eu corre todo mundo, o guri quase, se uma pedra pega na cabeça dele, ele teria morrido. A briga começou no almoço, a Aurício não entrou em campo, o pai do Breno, né, o Valdemir, não escalou, e aí eu volto lá, olha, Bel, não tem, e a gente fazendo transmissão lá fora sem retorno, era só olhando, sinalizava e era Bel narrando, eu como pista de um lado, cobrindo Iguatu, Fernandes Neto do outro lado e Martin Lutero comentando. Martin Lutero fez jogo de eliminatórios. E aí o cara disse, tu tá dizendo o que aí, fila da... E disse o nome, né? Aí eu disse, desliguei o microfone, disse, não, tô dizendo que o Atu podia vir pra campo, mas não quer. Na hora eu ia apanhar lá dentro. Os caras me cercaram, cara, porque eles queriam que o Atu viesse pro campo, porque eles iam ganhar lá de todo jeito. Legal. Olha, coloca pra gente na tela, meu amigo Carlosinha, a artezinha do Tony Alvarez, pra gente poder finalizar. Tá aí o Tony Alvarez, a arte que ele jogou no seu canal do YouTube. E Tony, cara, agora é a hora que você faz as suas considerações finais. Queria agradecer demais a sua presença aqui, espero que você tenha gostado, e olha, antes de qualquer coisa, eu espero que tenha sido diferente, porque a ideia do Sport Show é sempre ser diferente, porque eu gosto muito de fugir do trivial, de fugir do igual, pra dar aquela sensação de novo e, como eu disse, de que as pessoas saiam daqui fortalecidas. Mais uma vez, muito obrigado por ter vindo, por ter aceitado o nosso convite, que sempre é em cima da hora com todos os convidados. Valeu, foi show, Thiago. Um abraço pra você, sucesso pra você, pra toda, pra parceria TV Mais, Iguatv. Um abraço pra toda a equipe da Mais FM, que eu tenho o maior respeito, né? Uma rádio que tem credibilidade. Não é porque eu saí daqui que eu perdi, eu continuo tendo todo respeito pela Mais, como tenho respeito pelas outras emissoras. Mas o perfil da Mais é um perfil que eu gosto. Claro que a gente tem que sempre estar se reciclando, sempre melhorando, sempre é possível melhorar mais. Mas tá bom, é assim que a gente segue e vamos lá. Parabéns a toda a turma, parabéns a você pelo trabalho. É se jogar, é encarar. E quando for uma crítica, se for técnica, você escuta. Poxa, eu faço assim, o cara tem razão, eu tenho que melhorar nisso. Mas quando alguém critica porque não gosta, porque tem raiva, porque tá com inveja, a gente não escuta. Se é técnica, a gente para e escuta e vê se ele tem razão. E se tiver, a gente, por que não dizer, eu preciso melhorar isso. E assim, a gente se avaliando e se jogando. Valeu, Tony, obrigado. Nós temos uma entrevista com o prefeito, é isso mesmo? Então, olha... Pronto, nós estivemos na reinauguração da quadra Genoa Araújo, Paulinho Neto esteve lá, fez uma entrevista com o prefeito da cidade, Reginaldo Lavô, e a gente vai colocar agora na tela, porque aqui no Sport Show é assim, meu filho, aconteceu agora, já tá aqui, é o jornalismo da Mais, em cima do lance, em cima da notícia, então coloca pra gente, Carlos Ian, essa entrevista que foi feita agora há pouco. Sem dúvida, a quadra Genoa Araújo, ela foi construída no ano 1965, na época do então prefeito Juarez Gomes, e foi uma parceria da prefeitura com o Lions Clube de Iguatu, fizeram um levante popular, e aí surgiu a quadra Genoa Araújo. De lá para cá, passou por várias administrações, e agora a gente vê com muita satisfação essa quadra sendo recuperada com recursos próprios. Os próprios servidores do município se engajaram através da Secretaria de Esporte,
E através do, em alusão aos 160, aos 60 anos de, do SAAE, a gente está fazendo a primeira Copa SAAE, para que a gente possa utilizar esse equipamento com essa juventude, essas crianças que tanto esperavam. Então são 12 equipes que vão participar desse torneio. E até o final da semana nós veremos aí quem será o campeão nessa reinauguração da quadra Genuar hoje. Outros equipamentos do município, como por exemplo o complexo do Cocobó, é um complexo, é um instrumento, mas muito mal utilizado. O município pensa em revitalizar aquele espaço? Sim, já existe um pensamento daquele local ser utilizado pelo tiro de guerra. E consequentemente para que possam fazer trabalhos sociais. Foi uma parceria que nós fomos buscar com o general Paulo Sérgio, que é iguatuense, que hoje ocupa o Ministério da Defesa. E a ideia é que a gente possa utilizar através de recursos do governo federal e recursos próprios, que a gente possa fazer uma ampla reforma e consequentemente fazer com que ali possa ser utilizado pelo tiro de guerra, mas sobretudo também com a população, com todos daquela comunidade. A gente sabe que realmente é um equipamento que precisa de uma reforma urgentemente. Ao longo do tempo ele foi se desgastando e há 15 dias atrás estávamos em Brasília, tanto eu como Franklin Bezerra, e nós fomos levar esse projeto para o general Paulo Sérgio, e ele atendeu prontamente, uma vez que o pai dele já serviu o tiro, já participou de importantes momentos aqui no Iguatu. Então a ideia é que a gente possa fazer essa parceria com o tiro de guerra brasileiro. Não é interessante que só os equipamentos sejam entregues à comunidade, mas que eles sejam cuidados e que tenha também uma programação. Por exemplo, você entrega a quadra de esporte a Genuar Araújo nessa noite reinaugurada, mas se ela não tiver uma programação, isso acaba ficando não tendo o mesmo objetivo em que ele foi criado. Sim, por isso que amanhã nós estaremos aí com a empresa vencedora. São três areninhas que serão construídas, uma no João Paulo, outra ali por trás do Corpo de Bombeiro e outra lá no Gadelha. A ideia é que a gente possa fazer uma interação com a areninha que já existe, com mais essas três e essas quadras, e a gente sempre está motivando tanto a parte distrital como também fazer campeonatos de bairros. A ideia é que a gente possa utilizar sub-11, sub-13, sub-15 e consequentemente através desses torneios, desses importantes confrontos, fazer com que a gente possa descobrir valores e, sobretudo, aqui a nossa ideia é que a criança que estiver jogando nas competições, todos têm que estar em sala de aula, para que a gente também possa incentivar o esporte, mas, sobretudo, também a educação. Então tá aí, vocês acompanharam a entrevista de Paulinho Neto para com o prefeito da cidade, Reginaldo Lavor, falando dos equipamentos da cidade, dos equipamentos esportivos, quais serão seus destinos, quais serão seus objetivos. E olha, lembrando, viu, sempre que for falando do esporte, o Esporte Show tá aqui de portas abertas para levar o conteúdo para todos vocês. Queria agradecer demais a audiência, muito obrigado. Hoje nós conversamos com o Tony Alvarez. E olha, lembrando, vai ficar salvo no nosso YouTube, vai ficar salvo também no nosso Facebook, no Facebook da nossa parceira IguaTV. E sexta-feira nós teremos um Esporte Show especial, que, como vocês acompanharam da outra vez, vai ser feito diretamente lá do Clube dos Comerciários, um amistoso que fará equipe IguaTV e TV Mais contra a equipe lá dos comerciários, e vai ser um jogo emocionante, transmissão IguaTV e TV Mais, e nós levaremos para vocês um Esporte Show diferenciado. Carlosinha, cara, muito obrigado mais uma vez, você é fera, graças a ele chegou essa qualidade para vocês. Mandar um abraço para os nossos patrocinadores, vão já aparecer aqui, nosso apoio cultural. Mandar um abraço para o Auto Posto Shua, combustível de qualidade no Iguatu, melhor pousada, melhor atendimento é lá no Auto Posto Shua. Mandar um abraço para o Maicon Shua, para a Ilana e também para o nosso amigo Ian. E temos também a Água Ideal, Pureza e Saúde. Mandar um abraço para a galera da Água Ideal. Lembrando, a Água Ideal fica entre Iguatu e Xelô, é a água da terra, viu? Aqui, ó, Água Ideal é da nossa terra, é água pura, é água boa. Então, chegue no mercantil perto da sua casa e peça Água Ideal. Carlos Ian, vou me despedir. Para todos vocês, um, dois, três, fui.